Benvenuto alla seconda palestra dei quattro momenti della filosofia alemana, che furono scogliti con l'idea di vedere se possono dirci alcuna cosa particolarmente con referenza a un momento che stiamo a vivere e a un futuro prossimo, a un futuro onde sta previsto, entre muitas outras coisas, che vamos a passare da una fase umana a una fase post-umana o trans-umana. Questo per me è abbastanza spantoso. E la domanda è preciso passare a questa fase? Siamo tan imperfetti che precisamos di una, diciamo, un upgrade? O già abbiamo tutto? Già sta tutto nella natura, in generale, e nella natura umana? Questa è la domanda. Así che decidi parlare di due filosofi veri, già un foi a un mese, Nietzsche, l'altro va a essere nel mese di maggio, Schelling, e nel meio coloquei dois físicos que chegaram à filosofia, chegaram através da disciplina da física. Num sentido, isto não é nada novo, nunca há algo novo, baixo ou só, já sabemos. Física e filosofia eram una cosa già nella filosofia antica, e Heisenberg va a lembrare questo, e vamos a vedere di forma molto rapida questo aspetto. Ma o che è importante, a razão, perché vamos a parlare di questo, è che ha una mudanza enorme, come ha introdotto la fisica quantica. E vamos falar deste tema hoje e a próxima vez, porque os conteúdos não são fáceis. Pessoalmente, llevo 15 anos tentando compreender um pouco a ligação entre a física quântica, da que não compreendo nada, porque não sou físico, com a filosofia, as implicações. Naturalmente, con l'aiuto dei testi, dei fisici che tentano spiegare dove sta la ligação. Il primo testo fu il testo di Werner Heisenberg, lo che vamos a parlare oggi, che è un testo, per un lato, tecnico di fisica quantica, e possiamo lasciarlo, come egli mesmo diz, que não é para todos, mas há referências muito interessantes à filosofia. E, sobretudo, ele vai abrir uma porta. E vamos ver qual é esta porta. Porque depois há todo um listado bastante importante de livros de físicos que analisam as possibilidades abertas por a física quântica, que não só só com referência à física, mas com referência a toda a ciência, às várias disciplinas. Así que, depois, nos últimos 30 anos, 40 anos,
desenvolvimos a ideia do holístico, ou seja, de tudo, que está tudo, tudo ligado, tudo interconectado. E a base desta ideia é a física quântica, como vamos ver. Mas o importante para nós é que não é só física, não é só esta disciplina, digamos, um pouco esotérica, mas também coisas que têm a ver com a vida, a biologia, a medicina. Toda uma forma de viver, toda uma atitude. Isto deriva, podemos dizer, de uma forma de estas reflexões de Heisenberg neste livro. Mas só se olhamos ao período em que viveu Heisenberg, é um período de mudança enorme. Historicamente, porque já sabemos que a Primeira Guerra Mundial mudou tudo, dois impérios desapareceram, o alemão e o austríaco, que eram importantíssimos na Europa, e os Estados Unidos tomaram o poder do mundo. Só isto já é uma mudança histórica impressionante. Dentro da ciência, também, se pensamos em Einstein, na teoria da relatividade, também é um tema especialístico, do que podemos compreender pouco. Mas só a ideia que a diferença que havia antes entre o tempo e o espaço com Einstein já não existe. Ele fala de um espaço-tempo de uma outra dimensão. Não temos que ser físicos, não temos que ser expertos, só temos que pensar um pouco. Para compreender que estas referências normais para nós do espaço e do tempo são relativas. Isso já provoca um efeito, digamos, de perda da orientação. E isto é um pouco a característica do século XX e particularmente da primeira metade do século XX e particularmente dos primeiros 20 anos do século XX. Assim que um escritor muito bom, muito famoso também, austríaco, Stefan Zweig, pode escrever um livro com o título O Mundo de Ontem. Já isto, na primeira metade do século XX, no, nos anos, no, do século XX, sim, nos anos 20 do século XX. Assim que estamos dentro de outro mundo. E vamos um pouco ver quais são as implicações, não só filosóficas, ou sim, filosóficas, mas filosóficas no sentido da Nova Acrópole. Porque a Nova Acrópole não é uma associação de filosofia qualquer, da filosofia astratta. A filosofia da Nova Acrópole é uma filosofia referida à vida, com referência estreita à vida. E nós precisamos de um pouco de tempo para ver como é possível que algo bastante misterioso, a física quântica, pode ter
uma influência nas nossas vidas práticas. Eu espero que, se não hoje, como a segunda palestra sobre esse tema, vamos ter uma ideia um pouco mais precisa. Eu não sei quanto tempo demorei para compreender isto, não sei se vou ser capaz de transferir o pouco de conhecimento que, com muito esforço, cheguei a alcançar. Mas vamos ver, estamos aqui de uma forma, digamos, inspirada à fraternidade. O que não significa que uma pessoa que chega aqui pode ser qualquer coisa, mas que, como estamos aqui com boa vontade e com atitude de fraternidade, podemos ajudar-nos reciprocamente quando entramos dentro destes mundos complicadíssimos, misteriosos, ma che tem un fascino enorme e che tem una grande importanza para as nossas vidas. Depois de toda esta introdução, quizás útil ou inútil, esta é uma edição brasileira de física e filosofia. Não encontrei uma portuguesa, mas somos irmãos, não faz diferença. Agora, o jovem Heisenberg. Estes físicos de jovens fazem as coisas mais maravilhosas. Já com 20 anos, já chegam a escrever, a fazer coisas incríveis. Vamos ver um pouco o desenvolvimento da sua carreira. Já muito jovem, com 23 anos, não? Foi assistente universitário em Göttingen. Quando estava em Göttingen, chegou Niels Bohr, que já era um físico muito conhecido, ter uma palestra, e este jovem assistente começou a perguntar e a fazer perguntas tão inteligentes que depois da palestra o Bohr disse-lhe: estás disposto a vir comigo a Copenhague? Ele aceitou e começou uma colaboração estupenda que foi interrompida no tempo do nazismo, porque o Bohr estava convencido che Heisenberg stava un poco da parte do Hitler. Isso são coisas muito difíceis. As últimas informações que cheguei a ler não são neste sentido. Ou seja, que ele era mais um opositor, mas nós não podemos saber. Por outro lado, vamos falar agora do momento do nazismo, porque também é importante. Depois, sim, cátedra de física em Leipzig e já Nobel da Física. E agora chegamos ao período nazista. E vale a pena dizer algumas palavras. Sim, Max Planck Institute, ok. Agora, período nazista. Aqui em Portugal nós temos uma experiência de ditadura. Eu, se já começo agora, nos últimos anos, praticamente in Italia, há uma ditadura. Não oficial, ma posso assicurarvi che è così. Come è che si posizionano le persone dentro di una dittatura? Ha tutta una varietà enorme. Le persone che collaborano,
conscientemente, as pessoas que colaboram inconscientemente, as pessoas que estão um pouco aqui, um pouco aí, e até os opositores abertos, não? Mas há como 20, 30 possíveis variedades, não? Eu não sei onde estava verdadeiramente Heisenberg. Digamos que ele parece que decidiu falar da sua intenção de ser um opositor do nazismo, falou com este senhor mais velho que ele, Max Planck, grandíssimo, enorme físico, também descobridor de Einstein, digamos, entre as muitas coisas, ou que inventou a palavra quântico, também, pessoas com inteligência excepcional. Mas este Max Planck era uma pessoa muito prudente. Era alguém que, primeiro, era um físico concentrado na física e ponto, digamos. Infelizmente, um filho dele foi morto por Hitler, porque o filho dele, de Max Planck, foi um opositor. Assim que também ele, não, teve que pagar, digamos, um preço muito alto. Não? Mas quando o Heisenberg foi falar com ele sobre a intenção de constituir um grupo, parece, de resistência dentro das universidades, que são lugares onde a resistência não existe. Praticamente nunca existiu uma resistência onde há a cultura alta, porque a cultura alta é outra coisa. Que a vida ou se outra coisa. Assim que se Heisenberg verdadeiramente tinha esta ideia de fazer resistência dentro da universidade, já não tinha nenhuma esperança concreta. Esta é a minha opinião. Mas, falando com Max Planck, ele decide ficar na Alemanha e continuare o lavoro. Ma ciò che va a passare è che arrivò un giorno, quando già la guerra stava a tomare un rumo negativo per l'Alemagna, e che Hitler incaricò Heisenberg di preparare un'arma, possibilmente o che ora conosciamo come arma atomica, come bomba atomica, e o Heisenberg parece che tomò tempo, accettò, perché diceva che no, era possibile, ma disse non abbiamo tempo, non abbiamo os meios, eccetera, e come sappiamo, gli alemães non chegarono a costruire la bomba atomica, chegarono os americanos fondamentalmente con l'aiuto di molti alemães, fisici alemães, che tinham ido para l'America, perché os Estados Unidos, digamos, ofereciam mais possibilidades, incluindo a possibilidade de sair da Alemanha nazista. Assim que sabemos que, digamos, o chefe da equipe da construção da bomba atômica foi Oppenheimer, só o nome já diz
che era Mash había muitos, non sei quantos, ma 40, 50 mais, físicos importantes alemães que trabalharam neste projeto. Questo para falar un pouco do aspecto político. Vamos agora ver o aspecto filosófico. Agora, de forma rápida, Heisenberg, dentro de física e filosofia, diz que na antiguidade os filósofos antigos não eram só filósofos, eram sábios que conheciam um pouco de tudo e consideravam a física e a filosofia uma coisa. E assim que ele vai mencionar o Tales, e todos estes pré-socráticos estavam à procura de um elemento que fosse o elemento principal do que derivavam os outros elementos. E cada filósofo tinha a sua ideia. A ideia de Tales era que o princípio das coisas fosse a água. A ideia do Anaximandro, ele inventa uma palavra, o apeiron, palavra grega que indica un principio di tutto, intensato da Anaximandro, o che era acqua para Tales, o che va a essere para outros filósofos, no caso di Anaximenes, o Ar, o no caso di Eraclito, o Fogo. No caso di Parmenides o Ser, sai cose differenti evidentemente, ma in comune tem o fatto di essere un principio. Io acho, non tenho confermazione, ma acho che também o Heisenberg estava à procura di un principio. Também o Heisenberg. Che dice egli, no, io, egli dice che ha dentro queste ipotesi dei filosofi presocratici, ha alcuna parte di verità desde o punto di vista della fisica quantica. Egli non dice perché o fuoco, perché o ar, tem una parte, qual parte, ma egli riconosce che ha effettivamente algo che può essere giustificato per sue esperienze da fisica quantica. Mas Anassagoras, Homeomerias, as varias sementes, che derivano di un principio unico a mente. Esse sal para nós agora só uma introdução, é uma introdução que faz Heisenberg para chegar a um ponto muito importante. Vamos ver agora. Leucippo é o discípulo Demócrito, o átomo, que é evidentemente mais próximo da ideia da física. La fisica moderna, mas o mais importante e o mais, digamos, o che, secondo Heisenberg, comprendeu melhor o che era, o che è, digamos, o fundamento da do todo, è o
Platò. E o che è che dice? Platò, ci sapremo, però fala do mundo de, das ideias, do che deriva o mundo material che nos conhecemos. Así que Heisenberg dice che la fisica quantica dimostrò che a base di tutto sono idee. Sono idee. O che a base di tutto è mentale, potremmo dire. Come dice, dicono i testi esoterici, che sbagliano, perché falò, se chi adesso falò qui in Nova Acropoli a alcuni mesi, e non stava, infelicemente. Sì che già vamo a avere un problema. Perché? Dizer che a base di tutto sono idee, è dire che la materia non esiste. O seja, esiste come derivata dalle idee. Así che è dire che il materialismo è una ideologia senza fondamento. Egli non dice così, ma io che falo senza vergogna, senza limites dentro di un poco di sentito comune, posso concludere che questa è la idea di Heisenberg, che sì, ideas, stiamo mai in un livello astratto, e stiamo molto meno dentro di algo materiale, come la fisica quantica, una rivoluzione enorme. E per comprendere a te che punto era una rivoluzione enorme, temos che ir un poco atrás, a te o tempo in che cominciò la fisica moderna. Questo signor italiano, poco di nazionalismo, posso, se posso. Questo signor non era acropolitano, tinha una idea abbastanza pragmatica. Das coisas. Ou seja, vamos ver como estão as coisas na prática. Ele vai fazer experimentos, sabemos. Não sei se é verdade ou não. Agora não. Cheguei ao ponto em que todas as tradições, histórias que nos contaram desde pequenos, já não chego a acreditar, porque sei que há muitas coisas manipuladas. Mas quando éramos crianças, não, este Galileu subiu à Torre de Pisa e tirava pedras para ver como caía. Não sei se aqui é Portugal, sim, ou mesmo a mesma história. Não sei se corresponde à verdade, mas digamos, era uma experiência empírica, evidentemente, não? Evidentemente é muito importante, não? Já sabemos depois todos os problemas que ele teve com a Igreja, mas deixamos a Igreja agora. Não vamos falar na Igreja, não? Depois este outro senhor, não? Muito conhecido, não? Descartes, che vai
fazer, digamos, uma teoria. Uma teoria ainda acreditada por a maioria dos cientistas. Apesar da física quântica, apesar de Einstein, apesar de tudo, apesar de tudo. E ele explica de uma forma filosófica que há duas coisas importantes. Uma é a res cogitans, somos nós. Cogitans. Nós pensamos. Eu tenho dúvidas. Mas não posso competir com o Descartes. Assim que nós somos a res cogitans. Res. Coisa. E a res extensa, o mundo. Nossa res cogitans e o mundo. Duas coisas distintas. Completamente distintas. A res cogitans, o homem, olha para o mundo e vê o mundo objetivo. E sobre este mundo objetivo vai trabalhar. Esta é a ideia de Descartes. Uma ideia que ainda sobrevive. E sobrevive, e sobrevive, vai sobreviver. Não sabemos se nós vamos sobreviver, mas esta ideia não sei quando vai morrer. Apesar do Heisenberg, apesar de tudo. Mas, chegou o Heisenberg, graças a Deus, e começou uma crise no pensamento, uma crise da res extensa. Ou seja, segundo Descartes, a res extensa, o mundo, era fisso. Isto è, ponto. Secondo Einstein, o espaço, o tempo. Depois chega a física quântica. A física quântica foi um problema também para Einstein acertar. Nunca chegou a acertar completamente. Na fisica quantica, come già disse, o mondo obiettivo già non esiste. Perché? E perché? E perché? Ha una canzone, non so se conosce una canzone. Parole, palavras, sim. Estamos cheios de palavras, E o que diz Heisenberg? Heisenberg diz, sim, temos muitas palavras, mas não, só temos palavras para descrever a res extensa. O mundo objetivável. Mas não temos palavras para descrever o mundo quântico. Problema. Porque qualquer coisa vamos dizer de forma imperfeita. Que não chega a expressar as coisas como são, é difícil, mas perto de como
de cosa, no? Questo va a essere, un problema. Aquí, sì, no, non voglio leggere tutto, ma ok, scrive Fesse è Fritjof Capra, e poi vuoi dire chi è, accredito che molti conoscono Fritjof Capra, ma te una ligação con Heisenberg molto, molto stretta e molto importante. Vamos agora falar disto. O que é que acontece? Como não temos um vocabulário para falar do mundo quântico, só podemos falar em termos matemáticos. Agora, apesar do facto de ser a matemática uma ciência muito esotérica, é uma ciência abstrata. Ou seja, pode ser, ainda existe essa pergunta, é possível que Deus criou o mundo em termos matemáticos? Ou somos nós que só encontramos a forma de descrever um pouco o mundo em termos matemáticos? Essa é uma pergunta ainda aberta, que fica completamente aberta. Mas, como diz Heisenberg, a matemática é abstrata. Ou seja, aqui está a matemática, aqui está a vida. Matemática não é a vida. E na física quântica estamos a estudar a vida. Assim que é verdade que através da matemática chegamos a dizer alguma coisa, mas não chegamos a descrever e não chegamos a compreender. Fica, o problema não é pequeno. Assim que Heisenberg diz, sim, falamos em termos matemáticos, mas cuidado, porque só com a matemática chegamos a dizer coisas, a pensar, ou chegamos a conclusões que são absurdas. Esta é uma postura filosófica por parte de um físico. Porque se pergunta o que é que estamos a fazer. Bom, eu sou um gênio. Tenho o prêmio Nobel. Mas, cuidado, eu não posso explicar tudo. Porque só chego a explicar algumas coisas em termos matemáticos. E não chego a compreender o que acontece. Uma admissão muito sincera, muito honesta, que nos faz pensar que efetivamente ele nunca foi fanático de Hitler. Mas essas são deduções impróprias. E não são importantes para o nosso discurso. Assim que estamos. Matemática, matemática, cuidado com a matemática. E o que é ainda a matéria? O que é o mundo? Desde o ponto de vista da física quântica. Mais ou menos é uma representação como esta, mais ou menos, evidentemente, uma rede complicada de processos. Uma rede de processos. Aqui já é demasiado.
Cioè, potremmo stare con una idea, ma sì, chegamos a dizer, foi muito concreta que este é uma rede de processo. Eu sou uma rede de processo. Sim, mas isso é o que diz a física quântica. Mas não é a única. Vamos ver. Vamos ver. Dentro este libro, Fisica e Filosofia, ha una frase, solo una frase, questa, la che Heisenberg dice molto. Apre una porta enorme, un portale. Umilmente, e gli dice: la nostra logica nasce a esplicare il mondo da fisica quantica. Ma olhando para o leste, encontramos intuições ou ideias que são mais pertas da realidade, do que podemos chegar nós com a nossa lógica cartesiana. Isto é muito importante, porque abre um portal dentro que nós agora estamos. Digo nós e falo dos acropolitanos e outros também. De toda forma, uma minoria das pessoas. Mas não estamos cómodos dentro desta porta. E vamos ver mais perto o que há dentro desta porta. Este livro, que acho muito desconhecido, O Tao da Física, do ano 1975. Um ano antes da morte de Heisenberg. Mas tem uma ligação com Heisenberg, porque Fridtjof Capra, que na época era um físico, um jovem físico austríaco, teve duas conversas com Heisenberg. A segunda, depois de Heisenberg ter lido o manuscrito do Tao da Física e aprovado tudo. Assim que podemos utilizar o que está aqui, neste livro, como, digamos, a explicação do que Heisenberg queria dizer com a sua referência às ideias tradicionais do leste. O que é que diz, que escreve aqui Capra, que todos os conceitos que usamos para descrever a natureza são limitados. São apenas criações da nossa mente, partes de um mapa, não de um território. Mentre que a filosofia oriental sempre afirmou que o espaço e o tempo eram construções da mente. Muito importante. Por quê? Porque este portal è un portale enorme, enorme, perché proprio Capra va a continuare la sua pesquisa con altri libri anche, e in che egli
fala também d'outras disciplinas, com expertos das outras disciplinas, da biologia, da medicina, etc. E vai estender esta ideia, digamos, olistica da fisica quantica, vai estender também a outras disciplinas. E isto è una mudanza di paradigma enorme, che ainda não fica aceite por a maioria, já sabemos, infelizmente, porque a maioria dos cientistas continuam com a lógica cartesiana, continuam acreditando que esta matéria, objetivo, etc., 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 com consequências enormes. Mas disto vamos falar na próxima palestra, não hoje. Frithjof Capra explica que no budismo, sabemos, há 2.500 anos de história, mundo interno e mundo externo são mais ou menos a mesma coisa. Misterioso, mas nada novo. Nós chegamos nos anos 20 do século 20, os budistas chegaram a 2.500 anos. Eu teria um pouco de complexo de inferioridade. Mas parece que não, parece que não. Não sei. Não sei como pode ser, como pode ser possível não reconhecer onde estamos atrasados. Mas isto é uma polêmica estéril, inútil. E aqui Capra repita o mesmo. O universo è una rete con interconnessioni, una rete, una tela cosmica viva che muda continuamente. Fenomenale. Fenomenale. Claro che dipende. Dipende da nostra attitudine, dipende da nostra postura filosofica. Perché se pretendiamo ficar con as mesmas ideias a vida toda, isto non è para nós. Ma se gostiamo di descobrir cose, questa è la fisica quantica. O budismo, o paraíso de Maometto, è un piacere enorme, io acho. Aqui temos a dança de Shiva, mas não è na Índia, isto è no CERN, no Centro de Investigação, etc., etc. Assim que uma pequena missão fora do CERN podemos conceder, sim. Ou seja, tudo está em mudança. Uma dança, a ideia da dança, uma elegância, uma beleza. É fenomenal. Se aceitamos, é fenomenal. E se não aceitamos, ficamos com a ideia que isto é útil, isto é ético, tenho razão, isto é útil, tenho razão, porque não é racional, etc., etc. Come dice
in Granada e gli disse, come si dice, che ha paradodo, ha paradodo. Neste mondo, no, disse, ora no, lembro il dialetto di Granada, ma neste mondo ha paradodo. Paradodo. Ah sì, che si queremos ficar con la idea da 3-4 secoli, stiamo lì, sì. E se queremos olhar un poco para outras coisas, já temos a possibilidade. Graças a Deus. Ove Heisenberg a Capra, ancora sta con vita, e aquí vamos ver outra imagem de isto, interligação, certo? Interligação. E a pergunta de Heisenberg, se é possível explicar a vida através da física ou da ciência, em geral. Não é possível. Senhoras e senhores, não é possível. Sinto muito, não é possível. Não é possível. E outra coisa, para mim, importante, no fim da fisica e filosofia. Questo è un uomo comune. O chi è che accredita uomo comune? Accredita una religione? Già no. Ma c'è altra religione. Una vez chissà se era il comunismo, già morreva. Socialismo, comunismo, già non si è nata. Italia temo un partito ex comunista che è. Non sei a chi. Qual è la religione? La religione è la scienza. Allora la religione è la scienza. E Heisenberg? E antes dele, os filósofos da Escola de Frankfurt já diziam: cuidado, cuidado, com a ideia que a ciência é a verdade. A ciência não é a verdade. A ciência é utilizada como verdade. Para manipolare as pessoas. Isto è, la scienza non è la verità. La scienza è un sforzo umano, nobile, di persevere. Ma non è la verità. Ma sì, è trasmettita al popolo come se fosse la verità. Toma isto e está seguindo sempre algumas coisas. Não é assim. Assim que, de forma modesta, também Heisenberg diz: vamos esperar que, no momento em que temos que tomar decisões importantes, vamos fazer referência a um pouco de razão, um pouco de sentido comum. Não temos que esquecer a razão. E o último, ele fala de enormes implicações da ciência moderna. São enormes. Quais? Esta. O esta. E ele conclui, fisica e filosofia, con una referenza a Platone.
esplicita, espressa, a etica. A etica não é outra coisa. A etica e a ciência, como também a etica e a política, têm que ser a mesma coisa, como era a tempos antigos, Sócrates, Platão, Aristóteles, a política particular. Assim que eu acho, dentro de física e filosofia, há muitas coisas importantes. Às vezes, só frases curtas. Os longos raciocínios são, muitas vezes, muito difíceis, ou técnicos. Mas aqui, aí, o Heisenberg quer ser compreensível e quer mandar mensagens, mensagens importantes. Os mensagens de Heisenberg foram particularmente difundidos por o seu colaborador Hans-Peter Dürr, do que vamos falar na próxima palestra. Assim que, a próxima palestra. Espero vai ser no menos interessante que isso. Sì, foi interessante, não sei. Obrigado pela paciência. Thank you.